acho que o meu papel como pessoa, como cidadã, é falar sobre esse tema sem nenhum tipo de tabu, sabe? Porque muitas pessoas que são, né, da comunidade ainda tem muito tabu, muitas pessoas não se resolveram, né? Eu passei 29 anos para assumir para mim mesma que eu queria, né? Que eu iria me relacionar com uma mulher. Então, eu acho que se eu fizer isso, outras pessoas vão se sentir à vontade para fazer. Garcia made her debut in Athens in 2004. She's deteriorated down the categories over the last decade and a half, but there she was dominant. And look how tight it was between Smith and Challis for that silver medal.